Fala galera, beleza? Aqui é o Léo. Estamos começando agora mais um vídeo. Que é isso? Yeah! Uma lanterna. Desde quando uma lanterna apareceu na minha mão? Bom, legal que eu consigo fazer isso. E nem tá tão escuro. Pra que apareceu uma lanterna? Oh! Nossa! Nos cabos faz 2 anos. Nossa, que escuro, ó. Ué, tem um papel aqui. Ué, tá enfraquecendo, parece. Não, é impressão minha. Tá bom então, né? E que é isso? Que é isso? Que é isso? Brincadeira, gente. Isso aqui é só um negocinho da lanterna. Se você apertar aqui, eu vou fazer um monte de coisa diferente. Queria assustar vocês. Mas o que é isso aqui? Vou ligar a lanterna pra sossego, tá ligado? Está chegando a hora. Atenção, eu sei que eu estou sendo filmado, câmera de segurança. Está chegando a hora. Tem um anel e aquela história de vários anéis com cores diferentes é mentira. Tome, isso vai explicar muita coisa. Escrevi errado. Red. Gente, a cada episódio o cara não sabe fazer desenho, olha isso. Mas falando sério, está escrito Tome. Isso vai explicar muita coisa. Aí ele escreveu errado coisa e corrigiu. Mas tomar o quê? Tomar o tacacá no saco, tio. Uma, cala a boca! Gente, que isso? É aqueles rádio. Isso parece um brinquedo que tem alguma coisa aqui. Isso aqui não é aqueles negócios de chave de carro? Sei lá, mas o que que isso aqui faz? Acho que é aqui, né? Ah, tem que encaixar aqui, é isso? Aperto aqui. Não, eu fiz tudo de novo. Tem que fazer tudo de novo. Ah, aqui, play. Uai. Não aconteceu nada. Ah, agora foi. Você se reconhece essa voz? Que? Pois é. Eu sou você de outra dimensão. Não. Isso não é possível. Alguém me empurrou. Red. Sou eu de outra dimensão. Como isso é possível? Também não sei.